Bom dia, Sofia! Tudo bem, gatinha? Tá preparada para hoje? Pronto. Pode falar, meu amor. Uau, que lindo! Ah, eu não acredito! Tem um nome aí que começa com a letra T, Tereza! Ah, esse desenho é para pro, meu amor? Afasta um pouquinho, deixa eu ver embaixo da folhinha. Afasta um pouquinho da tela. Ai, que linda! Os medeixos da Pro Preta! Amei, Sofia! Uma verdadeira obra de arte! Lindo! Quando você vir para a escola retornar aqui, você traz esse presente para a Pro, esse desenho lindo que você fez? Obrigada, viu, gatinha? Amei! Bom, Obrigada. mas hoje, Sofia, você sabe o que que nós vamos usar? Perfeito! Isso mesmo! Nós vamos usar esta folhinha. Nós vamos usar também esta folhinha aqui, certo? Só que para esta folha, Sofia, nós vamos precisar usar um objeto. Você sabe qual objeto nós... Ah, já está em mãos. A dona tesoura, muito bem. Isso, nós vamos imaginar que a tesoura é um carrinho. E esse carrinho, para não acontecer nenhum acidente, para ele não trombar, nós temos que andar com ele no lugar certo, não tem? Se eu cortar aqui no meio da menininha, vai acontecer um acidente. Então nós vamos ter que andar. Peraí, vamos esperar que a Nicole está entrando. Vamos esperar só um minutinho, tá? Assim a Pro explica para você e para Nicole. Vamos esperar conectar o áudio da Nicole. Conectando. A Nicole tá sem vídeo, a Pro não tá conseguindo ver nem a Nicole. Ah, agora conectou. Bom dia, Nicole. Tudo bem, gatinha? Que bom que você entrou, meu amor. Olha quanta coisa, lápis, canetinha. Nós não vamos precisar usar lápis, canetinha hoje, tá, Nicole? Ajuda a mamãe juntar aí os lápis, a canetinha, porque hoje nós vamos usar, ó, a tesoura, ok? Vivian, se você quiser colocar isso, os lápis, canetinha pro cantinho para não atrapalhar ela, pode pôr. Isso, perfeito. A Pro espera organizar, não tem problema, tá bom? Nicole, hoje nós vamos usar a tesourinha, Nicole. A canetinha depois você desenha com a mamãe, tá bom? Isso. E a Nicole também está com essa folhinha, que nem a Sofia? A folhinha tá aí? Nós vamos precisar desta folhinha. E desta folhinha aqui também. Isso, muito bem, Nicole e Vivian. Nós vamos usar isso, perfeito. Só que a tesoura vai ser o carrinho. Nós temos que andar com a tesoura no lugar certo, senão acontece um acidente, né? E lembrando, o meu cabelinho eu posso cortar? Não, quem corta é o cabeleireiro, nós não. Então toma cuidado para não cortar nem a roupinha, nem cabelinho, nem nada, ok? Isso, joga os cabelinhos para trás. Isso, para não acontecer nenhum acidente. Ok, tá entrando a radaça. Vamos tirar a radaça. Conectando. Radaça. Ah, agora sim! Bom dia, radaça! Tudo bem? Bom dia! Hoje nós vamos usar a dona tesoura. Já está com a tesoura? Pode falar, meu amor. Hoje, tia, eu tô na casa da minha avó, a gatinha da vovó, fez isso comigo, ó. Fica com... Ai, não acredito, deu um arranhãozinho. Mas já já para, né, gatinha? Ela é pequenininha, ela desce e tem uma grandona. E elas estão aprendendo que elas querem brincar, né? Por isso que isso aconteceu. A grande andou com a gente, a Beca, e a pequena era o guinceiro.
É a bagunceira? É porque ela é filhotinha, ele é pequenininho, ela tá aprendendo, tá bom? Minha preferida, está com a tesourinha aí? Hoje nós vamos usar a tesoura, tá? Mas nós vamos ter que observar o que está acontecendo nessas imagens. Vamos contar com a Pro para ver quantas imagens nós temos? Vamos contar, começando pelo menininho da blusinha verde. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Nós temos seis imagens. E vocês sabem falar para a Pro o que está acontecendo nessas imagens? Será que são brincadeiras? Não. Será que são meios de transportes? Não. Será que são ações de higiene, coisa que nós temos que fazer para mantermos limpos? Sim. Vamos lá. Radass, ativa seu áudio, princesa, e conta pra gente. O que que esse menininho de blusa verde está fazendo? Aperta lá no microfone, lá embaixo. Isso. Ele está pintando a de bobolê. Ele está fazendo o quê aqui, ó? O que que ele está fazendo, esse menininho de blusa verde? As mãos. Muito bem, ele está lavando as mãos. E nós temos que lavar sempre as nossas mãos? Sim, muito bem. Agora, Radassa, o que que a menininha de blusa rosa está fazendo? Escovando os dentes. Escovando os dentes. Nós temos que escovar os nossos dentes sempre? Sim. Sim, porque senão o bichinho dá cárie e vem comer todos os nossos dentinhos, né? Fica pretinho, a boquinha fica, ó, com mau cheiro. Então, nós temos que escovar. Muito bem, Radassa. Agora, Nicole. Nicole, ativa seu áudio, gatinha. Conta pra gente, Nicole, o que que tá acontecendo aqui nesta imagem da menininha com vestidinho cinza? O que a menininha tá fazendo? Linda. É a menininha cinza. O que que ela tá Isso, muito fazendo aqui, ó? bem. Tudo joia. Cortando as unhas. Isso, é um alicatinho de unha, ela tá cortando as unhas dela. Por quê? Porque debaixo das nossas unhas podem ficar sujeirinhas, bactérias. Então, nós temos sempre que limpar as unhas, cortar, né? E, Nicole, o que que tá acontecendo aqui ao lado, Nicole? Isso. O que que o menininho tá fazendo? Bolinho. Tá tomando banhinho com bolinhas, isso mesmo. Olha o chuveirinho em cima da cabeça do menininho. Ele está Isso, tomando olha. banho. Muito bem, Nicole. E nós temos que tomar banho todos os dias? Sim. Alguém é cascão aí? Levanta a mão. Alguém é o cascão da turma da Mônica, que fica com um monte de mosquitinho em volta? Não, né? Nós temos que tomar banho para ficar cheirosinho, a pele limpa, lavar o cabelinho também, porque senão fica com sujeira no cabelo, certo? Sofia, ativa seu áudio aí, por favor, Sô. Conta pra gente o que que está acontecendo nessa imagem. Limpando. Ouvido. Limpando o ouvido. E o que que nós usamos para limpar o ouvido? O cotonete. Cotonete, muito bem. Dentro do nosso ouvido, ele sai uma melequinha que se chama cera. E essa cera, ela serve como proteção do nosso ouvido. Só que nós temos que limpar, porque senão começa a ficar muita sujeirinha, muita melequinha dentro dele. Por isso que nós temos que usar o cotonete. Mas, Sofia, quem que tem que ajudar a limpar o ouvido? São vocês sozinhos? Quem te ajuda? Você, né? A mamãe, né? Isso mesmo. Por quê? Porque nós não podemos limpar o nosso ouvido sozinho, porque se colocarmos o cotonete muito fundo, ai, machuca o nosso ouvido. Então, a mamãe, o papai, a vovó, quem estiver com vocês, o adulto, que tem que ajudar a limpar, ok? Vocês não podem limpar sozinhos ainda. E aqui, Sofia, o que que está acontecendo? Penteando o cabelo. Com o quê? Com uma vassoura?
O que ela tá usando para pentear os cabelos? Um pente. Um pente. Então, a menininha também está penteando o cabelo com pente. Muito bem. O que vocês vão ter que fazer, tá? Vocês vão ter que usar a dona tesoura e recortar em volta da imagem, do jeitinho de vocês, sem cortar os personagens ao meio, hein? Não pode acontecer nenhum acidente com os personagens. Vocês vão cortar do jeitinho de vocês, tá? Só que a Pro Tereza vai pedir para vocês cortarem depois, porque senão a gente não vai conseguir fazer uma brincadeira. Vocês não querem fazer uma brincadeira com a Pro? Pode falar, vó. Tá com vídeo? Tá com áudio, aliás. Tá me Oi? ouvindo? Me ouvindo? Estou ouvindo, pode falar. É que a Radassa não tem o impresso da folhinha. Ah, Acho que ela então, não conseguiu foi estudar. enviado no grupo que a Ná tem que estar vindo aqui na escola buscar. Como ela já trabalha aqui, depois pede para a senhora mandar uma mensagem para ela pegar aqui na secretaria, que está separado já Ah, com a Radassa. sim. Tá Tá bom? bom. Aí Tá vocês legal. fazem depois, sem problema, tá bom, Radassa? Tá. De nada? Ok. Então, depois, com calma, vocês recortem, ok? Porque nós vamos fazer uma brincadeira antes. Depois vocês cortam certinho, com calma, porque nós não temos tempo, Capro, ficar muito tempo para vocês fazerem atividade. Então, depois vocês cortam, tá? Terminou de cortar todas as imagens certinho? Vocês vão pegar a outra folhinha, que também tá junto, tá, vó? Tá junto com o material que tá aqui na escola. Essa folhinha está escrito recorte e colagem. Então, o que vocês recortaram, vocês vão ter que colar nesta folhinha. O que que eu vou usar para colar? Super Bonder? Não, a nossa cola mágica de papel. Vamos imaginar que o biquinho da cola é uma boca. E essa boca é muito beijoqueira da cola. Ela adora dar beijo, ó. Para colarmos, nós temos que encostar o biquinho da cola, que é uma boca, na bochechinha, que como se fosse o papel, ó. Então, ela vai ter que encostar a boquinha e dar beijinho, ó. Para sair pouca cola. Eu posso lá de cima, ó, apertar um montão? Vira uma melecona, caiu até no chão. Não pode ser do alto. Eu tenho que encostar o biquinho da cola no papel para sair pouquinha, ok? Pinguinho de chuva, nada de tempestade. Passei cola na imagem, aí eu venho aqui no, na folhinha e vocês vão colar do jeitinho que vocês quiserem, no lugar da folha também que vocês escolherem, ok? Combinado? Então vocês precisam cortar as seis imagens que temos nesta folha e colar aqui, tudo bem? Só que agora nós vamos fazer uma brincadeira. Estão preparados? Como vocês estão na casa de vocês, nós vamos fazer uma brincadeira sobre higiene. A professora Tereza vai fazer a ação aqui, vou fazer um gesto, e vocês, na casa de vocês vão ter que procurar o que a gente usa para fazer esse gesto que eu estou fazendo, certo? Primeiro, vamos lá, vamos imaginar. O que que eu estou fazendo? Vocês vão ter que procurar um objeto que eu uso para fazer isso. Procurem na casa de vocês, Capro, espera. Ó, o que que eu estou fazendo? Vamos ver quem vai encontrar esse objeto que eu uso para isso. Será que a Sofia encontrou? Ah, muito bem! Olha uma escova da Hello Kitty ainda, que linda! A Radassa também encontrou uma escova rosa. Então, nós usamos a escova para escovar os dentes. Vamos ver se a Nicole vai tirar a escova dela. Essa é a minha escova. Que linda, rosa! A Nicole também encontrou uma escova e a da Nicole é vermelha. Que lindo! E quando a gente fala escova, escova começa com qual letrinha? Tem som de qual letra, ó? Escova. Olha aqui a letrinha que começa escova.
vulva. Cadê? Achei. Ó, começa com a vogal E de escova. Muito bem. Isso é ou E, né? Nós podemos falar. Agora, próxima dica. Quero ver quem vai ter esse objeto de higiene. Atenção. O que, que a gente usa para fazer isso? Quero ver quem vai encontrar. Quem será que tem em casa? A Sofia encontrou um pente. Muito bem, Sofia. Tenta pentear o cabelo. A Radassa... A Nicole encontrou uma escova, que também começa com E, escova. Penteiem o cabelo de vocês. Vamos imaginar que nós vamos passear, vamos pro shopping. Penteiem o cabelinho de vocês. Ai, que lindas. Muito bem. Tá muito fácil. Vocês estão acertando tudo. Agora, outra dica eu vou dar. Quero ver quem vai descobrir essa pista. Deixa eu ver aqui. O que, que a gente usa para fazer isso? Ah, que legal! Olha, a Sofia encontrou um sabonete líquido. Muito bem, Sô! Vamos ver quem vai encontrar, se a Nicole e a Radassa vão encontrar. A Nicole encontrou um sabonete em pedra, Nicole! Tá cheiroso? Que cheiro gostoso! A Radassa também encontrou um sabonete em pedra, muito bem! Ai, que cheirinho gostoso! Olha, um cheirinho de sabonete tá vindo aqui na sala da Pro. Agora, deixa eu ver a outra pista agora. Deixa eu ver. Será que todos vão ter? Deixa eu pensar. Ah, eu acho que todos vão ter. Quem será que vai ter esse em casa? Se não tiver, não tem problema, tá? A Sofia encontrou um cotonete, muito bem. A Radassa também. A Nicole também. Muito bem, a Nicole encontrou o cotonete. Ó, palmas para vocês. Vocês estão muito ligeiras. Muito bem. Parabéns, Sofia, Nicole, Radassa. Nota mil. Só que a Pro vai passar uma tarefinha para vocês, tá? Além de vocês estarem recortando essas atividades que a Pro entregou, vocês vão fazer uma brincadeira aí com a família de vocês. Que brincadeira, Pro? Nós vamos fazer uma brincadeira das vogais. Nós vamos relembrar 5 letrinhas que são chamadas de vogais. Alguém lembra como se chama essas 5 letrinhas que são chamadas de vogais? Quem souber pode ativar o áudio e falar para a Pro. Quem lembra quais são as vogais? Pode falar. Vai, você vai lá. Muito bem, Radassa. Pode falar, Sofia, quais são as vogais? Pode falar o que você acha que é, não tem problema. Você acha que Sofia, é? Sofia, vamos fazer o seguinte. A Pro vai mostrar pra você a letrinha e você vai falar pra mim o nome dela. Como se chama essa? A. E essa? E. E essa? E. E essa? O. E por último? U. Ó, biquinho. Parecendo um lobo. Então, essas são as vogais, ó. A, E, I, O, U. Como que vai funcionar a brincadeira de vocês? A mamãe vai ter que pegar 5 folhas de sulfite. Vocês vão precisar da ajuda de algum adulto, tá? Pode ser a mamãe, o papai, a vovó, quem for. Tá? Pode falar, Sô. Não, eu vou pegar.
Isso, mas vocês isso, vão pegou fazer... uma. Isso, perfeito. Mas vocês vão fazer isso depois, que nós não vamos ter tempo de fazer juntos, tá? Tá quando você vai fazer? Vocês vão fazer depois, no horário que vocês quiserem. Pode ser à tarde, pode ser de noite. Peça pra mamãe filmar vocês brincando e manda pra Pro, porque a Pro quer ver como que vocês estão reconhecendo as vogais, tá? Nas 5 folhinhas que a mamãe ou a vovó for pegar, cada uma delas vai ter que escrever as vogais. Em uma folha de sulfite bem grandão, o adulto vai escrever o A. Em outra folha, o E. Depois, o I. O O. E o U. Então, a mamãe ou a vovó vai ter que escrever em cada folha de sulfite uma vogal. Terminou de escrever... Deixa eu pegar. A mamãe ou a vovó vai ter que colar as vogais no chão com uma fita durex ou uma fita crepe, que vocês tiverem aí. Vai ficar as vogais no chão, tá? Vocês vão colocar distanciados uma folhinha da outra, mais ou menos assim, diferente, a distância de um palmo, mais ou menos, tá? E a mamãe ou a vovó vai ter que falar as vogais misturadas. Se a mamãe falar A, vocês vão ter que pular em cima de qual vogal? Do A. Se a mamãe falar U ou a vovó, vocês vão ter que pular em cima da vogal? U. Se falar E, vocês vão ter que pular com os pezinhos em cima da vogal E. A Pro vai tentar mostrar para vocês aqui, ó. Vamos ver se vocês conseguem ver. Ó, peraí. Estão conseguindo ver? As vogais estão no chão, certo? Aí o adulto vai falar para vocês o nome da vogal. Vamos supor se falar U. Vocês vão ter que pisar em cima do U. Se falar O, vocês vão ter que pular em cima do O. Ok? Conseguiram entender? Sim. E o adulto vai fazer isso várias vezes com vocês. Filmando. Mandem para a Pro Tereza para eu ver como que vocês estão do reconhecimento das vogais. Combinado? E não esqueçam de, ó, recortar. Combinado? Mandem foto também para a Pro. Entenderam? Alguém tem alguma dúvida? Alguém quer perguntar alguma coisa? Quê? A gente entendeu. Fica aí. Entenderam? Entenderam? Então, a vovó da Radassa depois manda uma mensagem para a Natália para ela já pegar aqui na secretaria as atividades dela. Ok? Um beijão, Sofia. Um beijão, Nicole. Um beijão, Radassa. Obrigado por vocês terem entrado e a Pro espera vocês amanhã. Ok? Tchau, tchau.